Hoje nós vamos fazer uma linda fogueira. A tia Vanessa usou aqui 2 pedaços de papelão, ó, pintei de marrom para criar a minha madeira. E agora, com o carimbo da minha mão, eu vou fazer um fogo. Vamos usar tinta vermelha, laranja e amarelo. Quem não tiver tinta pode fazer um lindo desenho, tá bom? Vou colocar aqui um pouquinho de laranja agora. Ó, vocês podem espalhar aí pela mãozinha. E agora um pouquinho de amarelo. E agora eu vou carimbar. Olha que linda que ficou!